procurar um emprego. E você foi demitida? E demitida de quê? Do emprego aqui do bairro. Que emprego, mulher? De cuidar da vida dos outros. Cheia de gracinha, né, palhaça? Mais conversado, uma coisa mais informal. Ótimo, bem melhor. É, vi aqui que você é fluente em inglês. Do you speak English? Speak. Yes. Enfim, mudando de assunto, eu vi que sua história profissional assim são cheia de profissão, né? Poderia me contar sua experiência como Uber? Claro, seu Ricardo. Quando eu trabalhei de Uber... Pode entrar! Bom dia! Bom dia! Vamos pra onde? Pode seguir o GPS, por favor. Tudo bem. Moça, é aqui. Aqui? Meu Deus do céu, duas esquinas? Isso tudo é preguiça de andar a pé. Vai, desce! Essa novinha, ela é danada, é bonitinha e arretada. Dançar na pista, essa danada, até o chão, chão, chão e uma quicada. Ai, gente, eu amo esse funk. E te adorar, eu quis sustentar-me. Eu não vou, glória a Deus. Não vou perder a guerra. Tem que ter equilíbrio, né? Posso não ver o amanhã. Boa tarde, moça. Opa, boa tarde. Coloca o cinto, por favor. GPS ou o senhor tem alguma rota? Pode seguir o GPS mesmo. Tudo bem. Tem balinha, moça? Balinha? Tem sim. Moça, muito obrigado. Tem água? Tem sim. Tem com gás? Não, moça, só sem gás. Pode ser. Aqui. Tem chocolate, moça? Não tem chocolate não, meu filho. E bolacha tem? Tem não, moça. Mas pipoca tem. Ah, pelo amor de Deus! Tu pediu Uber ou uma cantina ambulante? Eu, hein? Tá achando que o meu Uber é o quê? Acabou com o meu estoque de balinha todinho. Tá passando fome. Fecha essa boca. Claudinei? Sim, sou eu mesmo. Pode entrar. Tem como levar eu e aquelas 100 pessoas? Aquele povo ali? Tu é doido, é? Só se for no bagageiro. Pra levar esse tanto de gente aí, tu tinha que ter chamado era uma van, menino. Eu, hein? Pois é, seu Ricardo. Menino, se eu tivesse deixado, eles tinham virado meu Uber no coletivo. Complicado, né, Catiúcia? Demais. Poderia me falar sobre sua experiência como gari também? Ah, quando eu fui gari... Faster than a Harley. Yeah, you're still in the game, but you don't feel ashamed. You just
just close your eyes when you wish to be free. You look up to the sky. Ei, gatinho. Bora trabalhar, minha filha. Assistir o mais rápido possível a continuação dessa história? Então vamos atingir a meta de 100 mil likes nesse vídeo. Isso mesmo, eu tenho certeza que vocês conseguem. Bom, galerinha, é isso aí. Fiquem todos com Deus e até mais.